Queridos, então... eu gostaria de falar uma coisa com vocês. Ó, há muito tempo, ó, eu fiz 6 horas e meia de live até o momento, de code, dando risada o tempo inteiro, me divertindo o tempo inteiro. Então, só tenho a agradecer a todos vocês. Mara, você é maravilhosa, mulher da minha vida, que linda. Amor. O Neves, que tem uma rola grossa do tamanho de um cano de PVC. E a Alice tem a rola grossa também do tamanho do cano de PVC. É nóis, valeu, falou. Ô, Neves, o Luigi ficou chateado que falou que você baniu ele. Foi o cara que deu gosto, não foi? Sim. É o palhaço, eu sabia. Luigi, você tem cocô na cabeça, Luigi. Você vai dar gosto e depois vai no chat do cara falar que deu gosto. Meus parabéns, viu? Eu ainda falei assim, Luigi, é você o cara que tá dando gosto? Ele falou, é. Eu falei, então vai a merda. E bani. É um palhaço, No verde, no verde. Vocês marcaram... No verde da Mara. Vamos cair na Mara. Eu caí no campo aberto. Culpa da Mara, e tá rindo, Mara safada. Ela tá rindo, safada. Nossa, velho, a Camila Belga falou que no biscoito da sorte dela veio 2 papel, quer dizer que você teve sorte dupla. O que tá escrito no biscoito da sorte? 2 papel. Um papel tava escrito, leia o outro papel. Eu recebi um biscoito da sorte uma vez que falava assim, o próximo que falar no chat vai levar timeout. E aí o Glorioso, aí teve o Glorioso que levou timeout de graça, velho. Só por causa do biscoito da sorte. Vai, Alice. Vagabundo. Caralho, tem... vagabundo morreu aqui já. Tá aqui, ó. Tá em cima do poço aqui. Em cima do negócio. Em cima do azul ali. Do azul claro ali. Do banco. Em cima do azul. Tá em cima do azul. Ali. Tem vagabundo aqui. Tem vagabundo. Que isso? É arma de rajada, velho. Que bosta, Mel. Uma puta arma de rajada fudida, Mel. Ô, Activision. Não temos dinheiro pra caixa. Claro que tem. Porra, Alice, mas você chegou aí e comprou um frango frito aí com dinheiro. É claro que não tem dinheiro, né, bicho? Não comprei, véi. Falta 100 real. Cadê o 100 real? Solta isso. Ó, exclamação suporte já foi feita aqui no chat, rapaziada. Qualquer coisa. Desvã é com a Alice, tá? Desvã é com a Alice. Bem, a gente precisa de um supositório de maracujina pra acalmar o Neves. Ai, rastreamento de mísseis! Sair, nefa! Olha os vagabundos lá, ó. Cadê eles? Vagabundo. É vagabundo? Escuro. Vagabundo. Tira as marcações. Boa. Nefa! Tá aqui dentro do galpão, Ali tem. Nefa! Tô caçada, Mara. Em cima. Aqui em cima. Ali saiu. Vagabundos. Sai, gato! Vou subir nessa porra. Plante inimigo acima. Meia volta. O seu companheiro chegando. Derrubei o da equipe aqui. Tô encurtando. Se liga, tô encurtando. Me vingou. Tô encurtando esse vagabundo. Boa. Finalizamos. Tem mais? Como a pia. Como a pia. Sem placa, o cara da esquerda. Doutor Mario Ruano. Atrás do muro laranja. Deu uma balas. O cara tá atrás do muro laranja. Beleza. Era o Doutor Mario Ruano. Eu dei uma balas nele, boa. Boa, time, porra. Uma bela bala. Boa, time, porra. Cuidado aí, Marinha, que estão te mirando. Buzina. Mira em mim. Mira em mim. Dispara tudo em mim. Eu prometo te fazer feliz. Tem um rapaz ali em cima, ali, ó. 400 metros. Será que eu consigo dar ali uma balas? Vamos pra cima do Coroinha. É a nossa chance. É a nossa chance, Nes. Cada um ia pro lugar diferente. Vamos lá. Eu viajava pela estrada de ouro. E longe eu arrestava, figura com um milímetro. Tinha mãe solteira e depois... Quê? Mas vai ficar constrangida que essas músicas aí não são do meu tempo, entendeu? Mas eu conheço. Falou, garotinha. Eu só tenho 20 anos. Tá vindo o caminhoneiro, cuidado. É primeiro gás, é segundo gás. É caçado, eu sabia, por isso que eu trouxe nós aqui. Mete bala no caminhão, isso.
Mete bala nos caminhões. Então, beleza, então. Então vamos, então vamos. Vamos pegar esses caminhões aí. Vem nessa, vem nessa. Vem cá, vem cá. Vem cá. Engraçado que tudo ali faz o homem perder dinheiro. Hã? Quê? Boa, galera, porra. Porra, caiu no colo da Mara. Caiu no colo da Mara. Sentou gostoso. Pega aqui o seu armamento, ó. Senta, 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 senta. Não! É isso? Não, meu carro, não! Vambora. Porra, eu coloquei ele na reta ali pra ele bater ali justamente ali e não ficar tão tranquilo, destranquilo. Mas o que é isso? É um arrombado! Putaria generalizada! Ô Neves, ô Neves, ô Neves, olha lá, ô Neves, ah, Neves, ah, Neves. Ah, Neves, ah, Neves. Me dá um supositório de maracujina aí pra conterar os efeitos do Neves, por favor. Um supositório de maracujá, por favor. Roda o van, tá na venda. Roda o van. Pá, pá. Da Vinci, Leonardo da Vinci. O da... Eu não posso dar dúvidas. Garela! Inglês! Vem, aí, ó, tá aí, ó, na frente, só na frente aí. Inglês! Inglês! Boa! Já pegou um! Tem mais, tem mais! Tem mais em mim! Puta que pariu! Aqui, ó! Tá trela! Pega! Pega o louco, pega o louco! Cuidado! Pega! Roda o vante, roda o vante! Boa, boa! Venceu, porra! Aê, caralho! Aê! É vitória! Chupa! Chupa! Boa, boa, vai! Olhada, olhada, olhada! Peraí, peraí, peraí! Pra onde, pra onde? Aí vem, aí vem! Força! Coragem! Força! Campeão! Açúcar! Marcando um só? Tem um só! Tem mais, tem mais, tem mais! Tem mais. Tem mais um, tem mais um! Não pegou um stun no cara, não pegou uma stun no cara! Quer que te busque, Paulinha? Que carinho, eu quero. Quer que te busque, bebê? Hã? Sempre falei que você ia... sempre falei que você ia andar de Mercedes, hein, bebê? Olha só. Chegando aqui com o meu Mercedão, ó. Sempre falei. Paula! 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 Aqui, ó, tem safado ali dentro do vermelho, hein? Eu vou colocar o cover aqui pra gente, hein? Pra nós trocar. Pra nós trocar, Nils. Aí, ó. É ali em cima ali, ó. Ali em cima ali, ó. No safado ali. Ali em cima ali, no safado ali, ó. Vambora. Safado. Eu acho que tá no... Vamos lá, Paulinha. Aqui, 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 ó. Ih, tem que ir aqui embaixo. Vou atrás dele, vou atrás dele. Vou na perseguição. Ele vai pousar. Tem um cara aqui na linha, aqui, ó. Na janelinha, janelinha. Na janelinha. Vambora, Paula. Vambora, Paula. Paula Tejano. Tem outro ali, outro helicóptero. Esse helicóptero tá muito meado, muito meado, muito meado. Muito meado, muito meado. Veio destruído, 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 destruído. Vai pular, vai pular. Toma, bebê! Toma, bebê! Toma, bebê! Tome, bebê! Tome, bebê! Tá vindo, tá entrando, tá entrando, Neves, tá entrando. Tem aqui na porta aqui, ó. Tem na janela. Vai, Paulinha. Boa, Paulinha, boa, Paulinha. Boa, Paulinha. Boa, Paulinha, boa, Paulinha. Boa, Paulinha. Tá chegando, tá chegando. Boa, Paulinha. Boa, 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 boa. Boa, boa, boa. Boa, boa, boa. É tanto isso. Mandaram aqui, ó. Caralho, viado. Nossa, tem uma galera... Ó, tem gente mirando aqui, Paula. Aqui, ó. Dessa direção aqui, ó. Dessa direção aqui, ó. Vagabundo ali, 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 ó. Vagabundo pra caralho. Ele viu alguém, ele viu aqui em cima. Tem em cima, tem em cima aí, ó. Ele pulou, ele pulou. Ai, caralho, morri, morri. Ai, me auto-stunei a mim mesmo. Quais são as minhas chances? Me auto-stunei a mim mesmo. Olha, não é que eu achei aqui, meu traje. Ela é relaxeiro, ela é relaxeiro. Olha que coisa. Me stunaram, me stunaram. Ah, me stunaram, me stunaram. Eu não sei o que queira abrir a porta da frente pra mim. Os caras me deram um spot aqui. Um spot. Que salada foi essa do outro? Agora? Ah, olha o fiscal de geleia aí. Olha o fiscal de geleia aí. Daqui a pouco tá pura água. Derrubei dois lá no verde. Boa, boa, garoto. Boa, garoto. Vamos, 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 vamos. Entendi. Não vejo, Paula. Não vejo, inclusive. Paula, tá aqui, ó. Tá aqui o safado aqui, ó. Ai, caralho. Eu tô sem munições. Derruba ele, ô. Derruba ele. Não dá, não dá, não dá. Tá aqui comigo, tá aqui comigo. É vacilão, é vacilão. É vacilão. Vai matar. Nem fudendo. Nem fudendo. Dá bala, dá bala, dá bala.
Dá bala. Meu Deus, sogro! Cara, quarta safe, hein? A gente já tá centralizado já, precisamos reunir as galera. Quem é que compra? Você compra, já tá aí. Quem é? Compra. Por que eu? Pra Alice que eu vou ficar narrando aqui. Olha o vandalismo, hein? Estamos na tela agora com o Sola Tejano. Mais uma vez, Senhora Maravilha, mostrando todo o seu talento ao vivo aqui na Twitch pra você. Que gosta de COD bem jogado, tá acompanhando a. No verde tem, no telhadinho tem. Maravilha. Ela já passou pela no telhadinho tem. O seu perfume. Vem avançando, tá procurando os caras mais à frente, joga como o ovo, já tá dando bala. Agora Maravilha vem passando por dentro de cada casa, sobe, pega o high ground. Beijo tem, banco tem. Não vamos avançar não, velho. A gente tá bem na safe. E ela viu o gato! Lá em cima o gato se esconde. Tentou a rajada. Você tá dando bala, não tá avançando não, gringo. Beleza. Bem bonita. Isso aqui é muito ruim de subir aqui. Gostíssima. O cara fez um pulo, ela fez uma caçada. Vem mais um paraquedista. Mover pra aquela lá em cima, ela não gastou a munição. Inteligentemente esperou o momento. O time adversário já vai se agrupando. Apareceu o safado, já mamou, foi duas. Tá sem placa, tá pedindo ajuda. Senhora Maravilha, com você brilhando novamente na sua tela. Como sempre faz, joia, beleza. Beleza. Apareceu arrombado, ela faz a cuspida pra cima do cara e já esconde. No vermelho, né? No vermelho. Realocando a zona segura. Os caras chegando. Tirei o colete. Milhãozinho de jogo. 10 esquadrões vivos, 27 jogadores ainda em Verdansk. Tem um bala, tá? Senhora Maravilha. Não, avança não, Alice. Avança não, que a gente tá safe. Só vai fazendo aí a gloriosa... Tá. A gulosa aí. Então, pra ver, vai tomar tiro. Tem bombeiro. Marquei. Tem bombeiro, marquei. Dei colete. Dei outra. Pegou negativo. Tirei colete. A bola do Ogo ficou. Tomei. Boa. O primeiro tá no chão. Bombeiro. Tem cruzando aberto. Bombeiro. Bombeiro tem cruzando aberto. Tá vindo gás, eles vão ter que sair. Marca. Perigosíssima essa situação. O Brasil tá com eles. Beleza. Quebraram aqui? Caiu. Desceu do vermelho. Dei bala em um. Olha aqui a Alice Gobi tentando rasgar. O cara escondeu atrás do muro e laminou pro outro lado. Senhora Maravilha já consegue jogar a caixa de munição aqui atrás. Achou um cara perdido no canto. Sentiu do bombeiro, tá de rasgado, boa. O cara se escondeu no mato. Aquele cara simplesmente evaporou. Vai tentar correr, mais um disparo que pega enquanto ele se gobe de rumba, Gabi Doiron. Vamos pra essa casa aqui, marcado azul. Beleza. Caixa de munição aqui em cima. Marcado azul. Ali, fazendo as costas pro inimigo. Passou no aberto, linda! Bala da Paula fechando. Conseguiu colocar no chão. Vamos no azul. Vem pra casinha no azul aqui. Vamos progredindo devagar. Final de jogo. Três equipes vivas. 11 jogadores ainda na disputa. As outras duas equipes com 4 jogadores cada. Essa aqui. Provavelmente é em cima ali, velho. Vai ser foda isso aí. Subir. Se a gente precisar de subir, vai ser foda. Já saíram pela direita, deu pra ver ali ao lado da caixa. Ela tenta disparar. Tira o colete. Nossa, tenta cair. Beleza. Tem. Joga lá. Joga lá que eles vão ter que mover. Beleza. Tá bem posicionado. Tô bem. Vamos só ligar aqui dentro que acho que tem gente. Tocar o pão. Alice, vem pra nós. Não tem ninguém. Tá safe. Tá bem. A bola dela, posição. Derrubei o Moacir, circo de pato. Circo de pato caiu. Agora rasgando a comida no chão. É o Brunera. Dá pra salvar ela, Ogro. Eu derrubei ela. Dá não. Beleza. Deu o ataque aéreo nela mesma aqui, a Senhora Maravilha. Sai da reta, Alice. Cinco de pato e mais um escondido ali no canto pedindo... Tô salvando, dá cover. Tio Curifunil! Tio Curifunil eliminado! Tem outro no canto agora, boa eliminação em cima do Moacir, cinco de pato outra vez! O companheiro tá lá! Tio Curifunil, Moacir, cinco de pato, agora caiu o Hugo Alexandre! Hugo Alexandre tem um jogador ainda vivo na equipe que pode trazer os seus companheiros de volta! Finalzinho de jogo, 3 equipes vivas, 10 jogadores ainda! A bala vem comendo lá do meio do mato. Subiu por aqui, ali no canto, rastejando. O cu de pato acaba de ser eliminado. Que 9 vivos ainda. Uma árvore e o outro do lado, mais perto. São 3. Belo disparo de Senhora Maravilha.
Pegou ela o chapo, jogou a termita lá, queima a capeta! Jogou pra cima dele com fogo! Em cima do telhado agora como uma gata, miau! Vem Senhora Maravilha! Passa a placa, não sei. Marquei ao vivo. Então tem que contacionar, Mara. Tá por do lado! Senhora Maravilha pulou, foi pra cima pra tentar garantir a eliminação, puxa pro lado, consegue... Rasgar mais um! Tá acabando! Só falta pouco, são eles. Eles contra três. Eles contra três ainda tem três equipes vivas. Passa correndo lá pelo outro lado do jogador adversário. Atrás da árvore, Senhora Maravilha posicionada, outra termita. Arremesso perfeito. O cara vai ter que correr. O gás está vindo, continua marcando Senhora Maravilha. Quietinha no cantinho, esperando, ó. O cara passou correndo. Ela puxou a máscara. Ela vem à frente. É dois contra um contra um. Dois contra um contra um. O primeiro foi visto, foi pro chão, Júnior Faísca. É pra acabar. Jogue como Ogro e Paula Tejando podem resolver o problema. Só tem um jogador aí de pé. Pra esquerda, boa eliminação em cima do Júnior Faísca. Só atrás, um. Marquei ao vivo, Boa. Nossa, boa. Senhora Maravilha é o nome dela. Ela é simplesmente incrível. Deu uma aula de workshop pra você nessa tarde de hoje. E bem, vem a fofa da pirão. E tire que esquadrão na sua tela nessa tarde delícia. Coisa boa, coisa excelente. Uhul! Simplesmente uma máquina do Babuneco, Senhora Maravilha, pra você. Incrível! Mais gostoso de tirar que eu subo rego, Senhora Maravilha! Vem, tranquilo. Neve, caralho, bicho, eu tava dentro do campeonato, velho. Ô, velho, eu tava tremendo, vence cara. Mundial, na ação da, do Neves, mundial, cara. Nossa, velho, eu me caguei um pouco, cara. Meu Deus do céu, Neves. Meu Deus mundial, do céu. Não, e a Maravilha, ó, carregando com total. Colocou nós tudo na mochila. Um grande abraço, Senhora Maravilha. Caralho, bicho, olha isso. Caralho, olha isso, cara.